Sempre, tá? Opa! Aí, pessoal. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Temos uma novidade hoje novamente no canal. Temos um mini drone que a Banggood nos mandou, uma parceria aí com a Banggood. Um abraço para a Fabi e todo o pessoal aí que participa com o canal Multi César. Um abraço a toda a galera da Banggood. Nós temos uma novidade hoje enviada por eles aí para o canal. Um mini drone que, se você correr, ainda dá tempo, pessoal, de você comprar para o Natal desse ano. Sim, para o Natal desse ano. Bora correr. A gente vai fazer um unboxing agora rapidinho. A gente já vai fazer aí o voo teste dele. Vamos testar a câmera. Ele tem câmera, pessoal. E ele tem os protetores de hélice. É um mini drone top, top, top. Vamos para o unboxing sem perca de tempo. Vamos lá, rapidão. Vamos lá, rapidez, rapidez. Ó, que legal, ele é da Eachine, pessoal, ele tem marca. Bora lá. É o Eachine E008. Olha aí que legal. Vamos abrir isso aí. Vamos lá. Olha que lindo, pessoal. Uau. Já vamos aqui direto pro drone, né? Olha isso, galera. Vamos pôr aqui na mão do David aqui. Vou dar uma clareada aí. O que você acha? Lindo, cara. Olha aí, pessoal. Que coisa linda. Gostei das hélices. Muito bem protegida. Daqui a pouquinho vou ao teste. Vamos lá. Tá aqui o drone. Aqui mais duas baterias. Obrigado aí, pessoal da Banggood, que mandou aí um modelo pra gente com três baterias. Tá aqui as duas baterias reservas. A terceira bateria tá aqui no drone, né? Está aqui. Aqui está o controle. Três pilhas palito. Tá aqui as três pilhas palito. Pessoal, aqui tá o controle. Quando vocês ligarem o controle e ligarem o drone, vocês precisam bindar o drone. O que é bindar? Conectar o controle ao drone. O que você vai fazer? Um toque para cima, um toque para baixo. Já vai conectar, você vai ver na hora do voo. Nós temos aqui o take-off e o landing. O que é take-off? É livre. Você acionou, ele vai subir. Quando você quiser que ele pouse, se ele estiver voando, você acionou essa tecla, automaticamente ele passa para landing. O que é landing? Pousando, é para pouso. Levantar e pousar, ok? Aqui nós temos o on-off, aqui nós temos a velocidade 1 e 2, e aqui, pessoal, nós temos aqui o roll, quer dizer, o giro. Aqui funciona assim, pessoal, você vai apertar aqui e ele vai dar um bip, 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 bip. Se você der um toque para cima, o drone vai fazer um giro assim para frente, ok? Se você apertar o roll e der um toque para o lado, ele vai dar um giro para o lado, no caso, lado esquerdo aqui meu, né? Se você virar para cá, ele vai dar um giro e parar novamente. Para baixo, ou seja, para trás, ele vai dar um giro para trás e vai parar novamente. Essa é a função giro, a função roll, ok? Ele vem ainda, vamos abrir aqui ver os acessórios. Ele vem o cabo USB para carregamento das baterias. Ele vem a chavinha para manutenção. E vem as quatro hélices reservas, pessoal. Olha que da hora. Tá aqui o manual. Galera, aqui tá o drone. Esse aqui que parece a câmera, pessoal, não é câmera, ele não tem câmera, ok? Ele é um dronezinho barato, né? Você vai ver o preço aí já já. Isso aqui é apenas um LED, entendeu? Que indica a frente do drone junto com os LEDs azuis, que quando a gente funcionar ele, você vai ver. Na parte traseira, ele vai acender dois LEDs vermelhos.
Então, lembrando que o LED branco, mais os dois LEDs azuis indicam a frente do drone. Pessoal, por incrível que pareça, esse pequenininho é um drone com 5 sensores. Ele tem os sensores laterais, 4 sensores laterais, e ele também tem o sensor de altura hold, ok? Que é esse sensor aqui. Esse aqui é apenas um LED, esse sensor. Então você vai ver, pessoal, que ele evita a colisão. Ele tem, entendeu, a proteção contra a colisão. Além disso, ele já tem também as proteções de hélice. Tá vendo que legal? São 4 hélices protegidas, são mais 4 sensores contra a colisão. Ele só não tem a proteção contra a colisão superior, quer dizer, se você subir ele demais, ele vai bater em algo, ok? Então, cuidado aí, pessoal. Funciona perfeito, cara. Opa! Aí, pessoal. Nossa, olha, cara. Pessoal, dronezinho maravilhoso. Nossa, que da hora, velho. Olha que nós estamos apertados aqui, né? Olha lá, vai bater. Opa! Vamos pra cá. Aí, pessoal. Muito bom, cara. Vamos ver. Olha aí, pessoal, olha isso, ó. Ah, vamos ver aqui embaixo. Aê, muito. Ó, olha, nota mil. Nota mil. Gente, dronezinho top. Com sensor nas 4 direções, olha aí. Dronezinho maravilhoso, pessoal. Ainda dá tempo. Eu vou deixar aqui o link na descrição para você comprar o seu Yashini E008. Vai chegar ainda até o Natal. Corre lá, pessoal. Clica no link e adquira o seu E008 da Yashini. Aí. É isso mesmo.